Fogueira de São Pedro, a maior do mundo, 3 metros de altura. Tem noção que é isso aí? Olha aí, ó, nós curtindo o som aí, ó. Olha lá, o DJ Tecla. Fogueira de São Pedro. Olha aí, ó, ilumina tudo, ó. Ah, acabou então o negócio. Fogueira de São Pedro e a galera aí olhando, né? E eu aqui me queimando. Pensa no negócio quente. A quintura aqui, gente, é menos 200 graus abaixo de 2000. Não é abaixo, não, é acima. Aqui tá quente, hein?